bem otimista, né? O carro tá bem confiante. Estamos testando os novos componentes do carro, entre eles a asa. Então, acreditamos num desempenho entre os primeiros em todas as provas. Todos os estudantes de engenharia deveriam participar de uma atividade extracurricular, por agregar muito mais conhecimento, além do que é ministrado em sala de aula, né? E a superar desafios, cumprir cronogramas. Funciona como uma empresa, né? Então cada um tem a sua atividade designada, temos vários setores, o pessoal de competição, o pessoal de engenharia, de administração, então é uma empresa dentro da faculdade. E é muito, muito legal isso. É o nosso principal financiador, apoiador, o que nos dá incentivo para prosseguir com o projeto. Né? Muito legal você projetar um carro, construir e agora na competição ver ele sendo testado, ver ele andando todo. Você adquire um conhecimento muito grande, vale muito a pena. Rodou! Essa gente ou um pouco da gente sabe quanto que a gente trabalha durante o ano, o quanto que é importante para não só para a equipe, mas para todos que estão aprendendo muito. E chega aqui na hora e a gente vai descobrir o que, que a gente fez durante esse ano todo, vai descobrir se os cálculos deram certo, se as expectativas vão ser sanadas. De tecnologia nos propõe essa atividade extracurricular e nos apoia muito, ele acredita muito no desenvolvimento pessoal de cada integrante da equipe. Tanto é que eles investem para a gente poder estar aqui, para a gente poder competir e descobrir como que é a competição em si. Na Mauá, as portas estão se abrindo cada vez mais. A ideia é que a gente consiga agregar cada vez mais o conhecimento do Fórmula a todos os alunos da escola.